E aí, pessoal? Gente, nós vamos começar agora fazendo a revisão com o quiz, tá? E aí, vocês vão abrir uma abinha lá em cima, no Google, né? Você vai entrar lá, abre uma abinha e coloca isso aqui, ó. joy.quiz.com. Você vai ter que entrar com o seu e-mail da escola, tá? Tio Arilo, não tem e-mail da escola. Tenta o e-mail do seu pai, vai entrar, vai sim, vai acontecer de entrar, vai, tá? Mas o mais interessante que você entre com o e-mail da escola, porque nós vamos fazer esse quiz, e aí eu sempre guardo esse quiz, né, o resultado, para dar uma pontuação a você, tá certo? Você tem uma pontuação de participação, né? Com o e-mail particular, não dá para eu arquivar, só se for com o e-mail da escola. Então, façam aí, ó. Façam a abinha, botem join.quiz.com. Quando você clicar, ele vai pedir para você. Aí lá em cima aparece o Google, que você vai clicar, que é com seu e-mail. Você vai digitar seu e-mail, vai entrar seu e-mail. E aí ele te leva para o quiz, onde tu vai colocar esse código. Tá? E aí, eu vou te ver aqui entrando, eu vou vendo como é que vai ser sua participação, tá bom? Se tiver alguma dificuldade, o tio volta a explicação de novo, tá bom? Mas vocês fizeram muito isso na escola, né? Então, vejam aí, ó. Abre uma abinha lá, vocês sabem mais do que eu, abre uma abinha, join.quiz.com, põe o código. Tá, tá aí o código, vocês estão vendo aí, né? Tá certo? E já entrou um, né? Quem foi? O Guilherme. Beleza, Guilherme? Foi o primeiro da lista, hein? Vai ganhar um prêmio. Vou te dar um prêmio, vai chegar na sua casa. Não vai precisar pagar o frete. O prêmio, ó, é um beijo, hein? Chegou? Um abraço. Dá para fazer pelo celular? Dá para fazer pelo... O celular é mais complicado, mas dá sim, tá? Dá para fazer, só que a telinha é menor. Você pega pelo Google. No Google você vai entrar, abre a aba, coloca join.quiz.com e o seu código para entrar. Vamos lá, só tem o Guilherme aqui, rapaz. Quem mais? Entrou a Maria Clara. Maria Clara, show! Vamos agilizar, pessoal, para dar tempo. Eu quero ver se vocês se saem bem nesse quiz. Tem que ser rápido, porque o tempo... Tem que entrar pelo Joy, né? É, tem que ser pelo Joy, viu? Quando você abrir a abinha lá em cima, você vai botar joy.quiz.com. Depois de todo o processo que entrar com o seu e-mail, é que vai aparecer o espaço para o código. O espaço para o código é o último. Então, já está aqui o Guilherme, Maria Clara, Rafaela, Sara. Show de bola. Vamos ver aí. Eu soube que tem 190 aqui. Alguém saiu para almoçar e nem me convidou, não pode, né? Então, vamos lá, gente. Agiliza, eu quero 190 voltando aí com força total. Vamos lá, pessoal. A gente não deixar isso para depois, para dar tempo de fazer o quiz e fazer novamente para ver como é que vai sair a classificação de vocês. Olha aí, está entrando mais gente. Vamos ser mais rápidos. A 20.005 MMA, João Vini, Davi, Zanatelli, Matilde. Muito bem, sejam todos bem-vindos, viu? Eu só quero que vocês sejam mais rápidos, né? Mais dinâmicos. Vocês são rápidos. Oi? Não, não. Esse aqui é uma aba à parte. Não tem nada a ver com o que é mágico, não, tá? Você vai no Google, pega o seu computador aí, abre o Google. Você dá para abrir uma janelinha, abre uma aba. Lá em cima tem uma cruzinha, você clica na cruzinha, vai abrir uma aba. Aí você põe joy.quiz.com. Aí ele vai pedir para você anexar em qual e-mail. Você põe o seu e-mail e quando der um enter, ele vai direto para o código, que é esse que está aí na sua tela, tá certo? Aí já entrou a Ana Goiano, Levi, Arthur. Muito bem. Tá faltando gente. Eu só tô com um, dois.
Ah, tá chegando, gente. Luiz. Esse código é a senha, né? É a senha, justamente. Não é a sua. Esse código não é a sua senha do e-mail, tá? Esse código é para você ir para o quiz. Tá certo? Gabriel Carioca, seja bem-vindo, Ana Luísa, João Henrique, Luiz. Está pedindo para selecionar a grade, qual é? Fernanda Carvalho, quer saber. Quando abre um espaço em branco, aí tem a primeira de cima, que é o Google. Você vai clicar em cima, aí ele vai pedir teu e-mail. Você vai digitar seu e-mail. Quando você der o Enter, aí você vai direto para o quiz. Antes de mais nada, você tem que pegar, você está vendo a tela, tá? Você está vendo a tela, você vai abrir uma abinha e vai colocar join.quiz.com. Tá? Aí ele vai pedir para você entrar. Aí ele pede, eu entro, você vai entrar com o quê? Com o seu e-mail. Entrou com o seu e-mail... Tá certo? Aí ele vai te dar o código, o espaço para o código. Ixi. Pode clicar de novo em cima. Mais em cima aqui, na onde tem umas... Não, aqui. Voltou. Deu foi um susto agora. Deu uma dor no coração. Sofia Queiroz, Arthur do Fátima, Francisco, Miriam... Eu vou tirar esse rapaz aqui, que é o peido da velha, ele vai entrar, ter que entrar de novo, tá? Gente, não pode colocar apelido, eu não tenho condição de estar... Isso aqui não é brincadeira, isso aqui é atividade, tá? É atividade, não é brincadeira. Francisco, né? Então vamos levar a sério aí, sem brincar, tá? Dá pra baixar. Ah, não dá para baixar no teu não, só dá para baixar olhando para ali. Eu estou apenas com 24 pessoas. Online. Eu vou dar mais 5 minutos pra gente conversar. Começar, tá? Gente, na sala de aula, você tem que estar pronto para estudar. Tem que fazer o quiz. Ele é aprofundamento, ele é revisão para a prova. Tá? Não é que é obrigado. Não, ninguém aqui está pegando na sua mão. Mas você tem que participar, tem que resolver, tem que fazer parte do processo. Não, nada aqui é obrigatório, mas tem que fazer parte. É importante a sua participação. Tá? Você abre uma aba, você vai abrir uma aba do Google, tá? Vai colocar naquela abinha onde tem, onde muitas vezes você bota www.google.com.br, não tem aquela abinha lá de cima? Aí ao invés de você botar www.google.com.br, você vai colocar o quê? join.quiz.com, tá? E depois que você botar o joy.quiz.com, você vai entrar, ele vai pedir para você participar do jogo, você vai clicar no cantinho superior direito, participar do jogo, e aí ele vai pedir para você quer participar como? Aí ele tem lá em cima o símbolo do Google. E aí você clica em cima do símbolo do Google e, consequentemente, você vai entrar com o seu e-mail. Depois que você digitar o seu e-mail e colocar Enter, o que é que acontece? Você vai direto para outra página, que vai ser a do código. E você vai digitar esse código que tem aí, tá? É o código do quiz para você participar, tá certo? Tem que fazer o login, né? Tem que fazer o login. Seria interessante que todos vocês participassem, né? A gente está com 80 alunos, eu só estou com 24 aqui, né? Há pouco tinha 190, não sei onde é que foi passar, onde foram parar os outros 170 alunos.
180, 190, né? Então tá faltando aí 110 ainda voltar para a sala de aula, tá certo? 3 minutos a gente começa com quem tá aí, quem não entrou, daqui a pouco a gente vai corrigir o TB, tá bom? O quiz são exercícios. Algumas questões talvez você encontre mais de uma resposta, tá? Então, lê com atenção, ele vai ter um tempo, mas esse tempo é só para mostrar a classificação, para separar um, quem ganhou, quem não ganhou, vai ter uma classificação aí. Então, é importante que todos vocês participem, gente. É aprofundamento. É o tio Ari deu a aula e agora vamos para o livro exercitar. Só que o nosso livro aí é um livro digital, é uma atividade digital que você pode fazer na sua casa. Tá bom? Vamos lá? Só 24 mesmo? Parou em 24, né? Dois minutos nós começamos, tá? Tem mais dúvida ainda, Luciana? Não, se entrar com o e-mail do seu pai, da sua mãe, não tem problema, pode entrar. Mas é como eu te disse, o teu nome tu tem que tomar cuidado porque vai aparecer o nome do teu pai. Gente tentando entrar. Tá bom. Ai, não, né? É, mas não entrou mais ninguém. Olha aqui. Clica em cima de escola. É estudante. Aí tem os dados. O ano, né? É, a data de nascimento. É porque aí quando você cadastra, você já fica direto, entendeu? Entendi. Ah, eu acho que ele vai pedir só isso aí depois. Cadastro. É. Pedindo para começar, né? Vamos já começar, pessoal. Um minutinho só. Um minutinho a gente começa. Bom, eu vou fazer esse agora, tá? Vamos começar. Para poder não atrasar muito, porque tem a correção do TDN de revisão. Embora, mais uma vez, o TDN de revisão, você tem ele todo respondido no Que Mágico. Tá bom? Então vamos para frente. Vai começar. Travou aí? Que travou. Começou? Ah, começou. As perguntas já estão aí para você, gente. Vai começando. Vai
Não, isso aqui eu acho que tu entrou errado. Deixa eu voltar aqui. Já colocou aqui, aí jogar aqui. Vamos ver se vai pra cá logo. Pronto. Bota aquela senha lá. 868-895. Start. Parou também, Luciano? Não. Tu tá vendo as tuas questões? Aí estão respondendo. Estão respondendo aqui, ó. Eles estão respondendo já. Veja aqui, se você quiser ver as perguntas aqui. Agora, para eles estão vendo as perguntas lá. Não, mas eles estão vendo, estão respondendo. Na grade ali está... Olha aí, ó. Está na frente é o Luiz. Aí depois o Isaac, né? Vamos lá, pessoal. Está dando para responder. Eu estou vendo aqui que está tendo uma briga grande. Que é quem está em... O Arthur do Fátima não errou nenhum até agora, rapaz. Que coisa. Boa. A Larissa tem 125, né? Também errou. Tem gente aí, viu? De bola. Demorou, mas indo. Cada vez que eles erram, aparece o vermelho. O problema é que eu acho que o programa é muito pesado para isso, né? Olha como tem muito aluno, ó. Como entraram, né? Depois, ó. É, pessoal, quem entrou depois, respondendo aqui, dá tempo ainda, viu? Cara, acertou só um, né? Eles estão conseguindo fazer, então, Luciana? Ah. Pessoal, não se preocupe. Quem não conseguiu entrar, na próxima vez, nossas aulas agora, nós vamos fazer sempre um quiz no final da aula, tá? Que é para sedimentar o conteúdo. Então, terminou o conteúdo sobre zonas naturais do Nordeste. Vamos fazer um quiz no final e aí você vai pegar amanhã, né? Entra com o join.quiz.com, o seu e-mail e o código eu forneço para você responder. Eu notei que tem alguns coleguinhas aqui que não entraram, como a Letícia Chaves, o Davi, a Ana Costa, a Luciana, né? A Luciana Oliveira não respondeu nenhuma, a Maria Gabriela, a Maria Gabriela, o Davi, não responderam. A Marina Bittencourt também não respondeu, né? Então é importante que vocês respondam, gente. O tempo está passando, eu vou ter que... A gente vai ter que... 72, não, 70 e... tem mais. 79, né? 79. É. Não, mas que entraram, aqui só tem... Aqui eu tenho aqui... 75, 76, porque tem 374. 77 alunos dentro do quiz. Vê se alguém já terminou lá. Vamos ver aqui quem terminou, quem já colocou.
respondeu todas as questões? Ainda falta, mas em primeiro lugar está o Luiz. Quer dar uma atualizada lá? Essa aula vai ser para corrigir o TD? Vamos corrigir agora. É bem rápido o TD, a correção. E aí nós vamos encerrar o quiz. Vamos ver como foi que ficou aqui. Pode clicar isso aí. Aqui nós encerramos o quiz de vocês, vai sair uma classificação, tá? Os três primeiros, ok? E aí nós vamos para a correção do TD, tá bom? Vamos ver aí o final. Aí tá passando para vocês os ganhadores, quem acertou mais, né? Tá bom? E aí a nossa classificação, onde nós tivemos em primeiro lugar Luiz, em segundo o Arthur e em terceiro a Larissa, 1, 2, 3. Então, parabéns aí a vocês. Na próxima aula já fiquem preparados, vamos fazer quiz sempre. Vamos ver se não, né? Na medida do possível, atividades para que vocês possam participar, tá bom? É porque alguns entraram atrasados, né? Foi, alguns entraram atrasados, a gente não, como tem que corrigir o TD, mas o TD é bem rápido, né? Vocês viram aí o desfile dos que se saíram bem, tá? Mas isso aí foi para que você pudesse, né, entender toda a dinâmica do que nós vamos fazer com a turma, tá bom? Então, voltem para o TD, nós vamos corrigir agora o TD. Peguem seu TD no Q Mágico, para que a gente possa corrigi-lo, tá? E, consequentemente, fechar nossa revisão para a provinha. O TD, basicamente, gente, ele é um bom elemento para que você possa estudar para a prova, tá? Ele é um bom elemento para a prova. Então, vou dar aí um minutinho para você pegar o TD no seu Q Mágico, sair do aplicativo do quiz, você sai do quiz e vamos para o TD, tá bom? Dá um minutinho aí para que a gente possa fazer isso. E, gente, ó, não se desespere, o nosso cronograma, ele vai sendo sempre cumprido de acordo com o que a gente propõe para vocês, né? Correção do TD está proposta? Vai ser feita a correção do TD. Tem aula marcada para aquele dia ou determinado tema? Nós vamos fazer aquilo. Tem correção de exercícios? Nós vamos fazer a correção. Então, não se preocupe, vai dar tempo a gente concluir tudo. E, mais uma vez, o TD nós vamos corrigir, mas você tem acesso às respostas dele no seu Que Mágico, tá certo? Tá certo? Então, não é assim, o TD não corrigiu. O TD é corrigido, ele está aí para você já pronto no seu Q Mágico. Aqui nós vamos fazer o comentário dele e tirar algumas dúvidas, tá bom? Exato, é. É. Na próxima vez, olha, gente, você vai entrar pelo joy.quiz.com e vai receber um código. Claro que não é esse aqui foi dessa atividade. Se eu passasse essa mesma atividade para vocês do quiz, você ia receber um novo código, tá certo? Então, essa foi uma experiência nossa aqui. Eu acho que vai dar certo a próxima vez. Vocês vão se cadastrar com maior rapidez, maior agilidade, para que a gente possa ter tempo de fazer dois quiz numa aula só. Então, vamos para o TD agora, né? Todo mundo com o TD em mãos. Vamos para a primeira questão do TD. Vamos lá. Na primeira questão, eu fiz o seguinte.
No século XVI, o cultivo da cana-de-açúcar foi a principal atividade econômica da região que mais tarde virá a ser chamada do Nordeste. A partir da cana, produz-se o açúcar, um produto que na época era muito procurado na Europa e, portanto, de grande valor de exploração. Marque a alternativa que completa corretamente a lacuna do texto. Vamos lá. A lacuna deveria ser, no caso aí, o açúcar, né? Onde tem produz-se o açúcar, um produto de que qualidade. Então, a resposta seria açúcar. A letra B, álcool não é. Na época não usavam o álcool da cana, usavam mais para bebida, né? Para fazer a bebida. Outro produto, a letra C, o café, também não era um produto de exportação da época. A letra D, a soja também não existia, tá certo? E a letra E, o melaço, que já é da cana, é um subproduto da cana, tá? Para fazer rapadura. Então, na primeira questão do CTD, para você complementar, tem ali já, o texto tem assim, ó. A partir da produção da cana, produz-se o açúcar. No seu texto, essa questão está em branco, essa palavra açúcar está em branco. Então, a resposta complementar ali seria a letra A, que foi o principal produto agrícola cultivado nesse período do século XVI, a primeira atividade econômica na região Nordeste. Vamos para a segunda questão. A produção de cana-de-açúcar ficou concentrada no... Letra A, interior? Claro que não. Letra B, litoral? Sim, a resposta certa. Letra C, sertão? Não. Letra D, serras? Também não. E letra E, campos gaúchos? Também não. Alguma pergunta? Elas estão falando, perguntando também se é o TD que passaram hoje. A ordem da questão são diferentes. Sim, e sim. Não é essa. O TD hoje, esse TD hoje vocês já estão com a resposta dele. Esse TD é um TD passado que nós ficamos de fazer com vocês, tá certo? Na aula passada. Foi o primeiro TD que nós não fizemos com vocês. Geografia. Segunda, terceira questão. Com o intuito de baratear ainda mais os custos, os colonizadores portugueses adotaram nos engenhos o mesmo sistema de mão de obra que já era utilizado em outras de suas áreas de ocupação, como a Ilha da Madeira e o Arquipélago de Açores, que foi. Vocês lembram que nós falamos sobre a atividade de exploração da mão de obra escrava na África, né? Sim, Luciana, qual a dúvida? Eles estão falando que não tem nada a ver com o TD deles. Como se o TD fosse diferente. É mesmo? É. Tá aqui, ó. Eu coloquei, né, da aula passada, em nenhuma das questões do TD. Não tem nada disso no nosso TD. Interessante. Esse TD foi passado para a revisão deles hoje, para mim. E estão pedindo para você fazer o de hoje. Será que o de hoje não é essa revisão? O de hoje é a revisão. Esse TD é do queimático. A sua primeira questão, ela trata de qual assunto? Bote só o tema e o título do assunto, não precisa colocar a sua questão em si. Porque o tio Ari recebeu esse TD para fazer com vocês, né? Eu preparei já com resposta tudo para vocês, né? Que é uma revisão, tá certo? Mas esse TD que você tem em mãos, ele tem a sua resposta. Ele tem a resposta aí, que é para você já não ter essa preocupação, o tio não fez, mas você tem acesso às respostas. Ele já está respondido para ti no Que Mágico, tá bom? Foi passado no dia 9/6. Mas esse não é do capítulo 9? Não, esse é capítulo 8, gente. É o capítulo da prova.
Nós não vamos entrar no capítulo 9. A prova não vai cair. O capítulo 9, ó. Só um instantinho. O capítulo da prova de vocês é o capítulo 8. O capítulo 9 não entra na prova de vocês. Esse TD que eu estou fazendo aqui, ele é referente ao capítulo 8, tá certo? Não é do capítulo 9. O capítulo 9, que são as zonas naturais, né, sub-regiões do Nordeste, natureza e sociedade, que é esse aqui, ó, ele não vai estar na prova de vocês. Esse capítulo aqui não entra, o capítulo 9. A prova é só do capítulo 8. Ocupação histórica do Nordeste, da página 100 até a 110. É só da a prova de vocês, é só da página 100 a 110, tá certo? Esse TD, que se você está com um TD que fala de zonas naturais, né, sertão, zona da mata, agreste, do capítulo 9, ele não entra na prova de vocês. Tá bom? Hoje o nosso dia foi só para revisão. É tanto que nós revisamos o conteúdo na primeira aula, vocês devem observar isso. E agora na segunda nós fizemos um quiz batendo em cima de assuntos do capítulo 8. E a tendência agora era resolver o capítulo 8 com vocês. Né? Olha, eu levo a crer que sim. Eu levo a crer que sim. Esse TD está no que mágico. Eu recebi, eu recebi para fazer com vocês dentro desse contexto do PowerPoint. Deu uma procurada aí se não tem de geografia com vocês, o anterior a esse que você recebeu hoje, tá? Veja aí. Mas mesmo assim, esse TD, ele é um TD de revisão, né? Esse de hoje é que como você está dizendo aí, ele deve ser um TD de aprofundamento da matéria do capítulo 9. Capítulo 9 não entra, pessoal. Capítulo 9 não entra, tá? Procure aí no que mágico, ver se não tem outro TD de geografia. Dá tempo a gente corrigir, são só 10 questõezinhas. A Marina está dizendo, tio, pode continuar, esse TD foi passado sim para a gente. Obrigado. Então vamos, eu vou só voltar aqui as questões anteriores, só para repassar o gabarito e pronto, tá bom? Vamos lá. Ó. A primeira questão é a letra... A primeira questão é a letra A, que é açúcar. Pronto. Aí a segunda questão é a letra B, que ele pergunta... Onde o litoral, em qual área do ficou concentrada a produção de açúcar? É a letra B, litoral, tá? Foi no litoral, né? Nós vimos isso, os portos foram construídos, tudo mais. A terceira questão, ela fala sobre como tudo de baratear, ainda mais os custos, os colonizadores portugueses adotaram nos engenhos o mesmo sistema de mão de obra, aquela que nós falamos, né? Era mão de obra livre, semi-livre? Não. Qual era a mão de obra? Era assalariada? Não, os escravos não recebiam salário. Era a escravidão, a mão de obra escrava, né? Tá? Então, a letra C, a letra D, mão de obra qualificada, não precisava que os escravos saiam cortar o mato mesmo, e a letra E, uso da força. Na realidade, qual força, né? Seria uso da máquina e tudo mais. Então, questão 3, letra C, a escravidão. Vamos para a questão 4. Ele pede para você marcar a opção correta sobre os dois principais portos que escoavam a produção de açúcar daquela época e que completam as lacunas anterior. Então, vocês devem lembrar o seguinte,
Os portos principais foram das duas grandes cidades do litoral nordestino, né? Uma que era a sede da colônia e a outra que era a sede onde se desenvolvia mais o cultivo da cana-de-açúcar. Vamos ver se tem esses portos aí, quais são os portos, onde foram construídos. Letra A, Recife e Salvador. Letra B, ele diz o quê? Fortaleza e São Luís. Nada, Fortaleza nessa época, pessoal, pertencia a Pernambuco. Só para vocês terem ideia, Ceará durante muito tempo pertencia a Pernambuco. Primeiro pertenceu ao Maranhão, São Luís, capital do Maranhão. Depois se emancipou, ficou sendo, ela dependia de Pernambuco e posteriormente ficou emancipada, né? Emancipar quer dizer, ficou livre. Aracaju e Maceió também não. Letra D, Natal e João Pessoa também não. E letra E, Belém e Manaus. Então, a resposta correta, no Nordeste, os dois principais portos da época colonial foram Recife e Salvador. Vamos para a quinta. Nas áreas portuárias, havia também a circulação de outros produtos, além do açúcar, né? A ponte, quais eram os outros produtos que circulavam na região no século 17. Você lembra? Antes de eu colocar as opções, alguém sabe aí? Tem como responder no chat? Vê aí quem respondeu. Eu espero que vocês tenham conseguido ter acesso ao TD, né? Tá certo? Qual seria a resposta dos outros produtos que eram produzidos aqui no Brasil nessa época? Vamos lá então para as opções. Vamos lá. Opção A, ouro. Recife e Salvador, Marina Bittencourt. Muito bem, Marina. Essa é a questão anterior, né, Marina? Nessa questão 5, ó, eu acho que eu inverti a posição de algumas questões, mas acho que não. Fiz isso não. Letra A, o ouro, tabaco e algodão eram produtos de exportação? Não. Né? Letra B, o minério, o petróleo. Nessa época nem tinha petróleo, né? Nem gasolina podia fazer. Não tinha essa tecnologia. Soja também não tinha. Letra C, o pau-brasil, o tabaco, o algodão eram produtos de exportação. Esses aí, além do açúcar da cana, esses outros produtos faziam parte da exportação. A outra, pau-brasil, banana e carne também, não era, né? E a madeira, a reflorestada, não existia isso. Pau-brasil, tabaco e algodão. Muito bem. Marina, novamente. Marina, parabéns, minha linda. Vamos para outra questão. Além de escoar a produção da colônia, os portos recebiam produtos importados, como tecidos, armas, ferramentas, móveis e muitos outros, durante o século XVII. Também recebiam alguma coisa. O que é que esses portos recebiam? Vamos ver o que é que eles recebiam? Letra A, pau-brasil? Não, nós mandávamos pau-brasil para lá, então não recebia nada. Letra B, algodão? Não, nós mandávamos algodão, mas não recebíamos algodão. Nós mandávamos esse algodão para lá. Letra C, o tabaco? Não, nós vendíamos o tabaco também para lá. Letra D, os imigrantes, né? Muitos imigrantes foram chegando aqui, portugueses principalmente, foram chegando ao Brasil para fixar moradia. Alguns que não tiveram oportunidade em Lisboa, né, em Portugal, ou até outros europeus e vieram para o Brasil. E o petróleo, como nós falamos nessa época, aí não existia petróleo no Brasil, assim, não era explorado, né? No Brasil e no mundo todo. Vamos para a próxima questão. As principais áreas de criação de gado constituído de bovinos e se dava ao longo de um importante rio do Nordeste. Que rio era esse? Alguém lembra? O Velho Chico, né? O famoso Rio dos Currais, Rio da Integração Nacional. E por que, tio, ele é Rio da Integração Nacional? Porque ele liga o Sudeste ao Nordeste brasileiro. Vamos ver que rio é esse? Na letra A, é o Rio São Francisco, né? O Rio São Francisco, ele foi muito importante na história e ocupação da região Nordeste. Ele ainda hoje é um importante rio. A energia que nós consumimos aqui em Fortaleza, as hidrelétricas produzem energia no São Francisco. E através dessas redes de distribuição, elas são trazidas até aqui a Fortaleza, né? Ao estado do Ceará e ao Nordeste todo praticamente. Letra B, o Jaguaribe, não. O Rio Jaguaribe é um rio cearense com pouca força para a produção de energia.
Letra C, Parnamirim. Não, Parnamirim é uma cidade lá no Rio Grande do Norte, onde está a Barreira do Inferno, né? Letra D, o Rio Poti, que é o afluente do rio Parnaíba, desemboca lá em Teresina. E o Rio Ceará, que é um rio aqui típico nosso, mas também que não tem tanta força elétrica. A questão 8, ela marca a alternativa correta, que representa o conflito que alterou as vendas do algodão brasileiro. Vocês devem lembrar, o Brasil passou a produzir e vender mais algodão para a Europa devido a quê? Teve uma crise lá nos Estados Unidos. Vamos ver qual foi? Letra A, é a verdadeira? Não. Revolução de Ruanda. Ruanda é na África. Letra B, Revolução Cubana? Também não. Embora Cuba seja um país da América Central, não produzia algodão. Letra D, C, aliás, a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial foi agora no século passado, 1937 a 1945. Letra D, Primeira Guerra Mundial, também não, foi de 1914 a 1918. Letra E, a Guerra Civil Americana, que vocês lembram, quando eles entraram em guerra, pararam de produzir, e nós aqui aproveitamos isso e passamos a vender nosso algodão para a Europa. Vamos para outra questão. No período colonial, os europeus, principalmente os portugueses, construíram centenas de fortes. Qual era o objetivo dos fortes construídos no litoral nordestino? Vamos ver quais são as opções. Autorizar que outros povos invadissem? Claro que não. Letra B. Impedir que outros povos invadissem o território, como franceses e holandeses. Letra C está errada, porque nas regiões onde os fortes estavam, começou cidades modernas, não? A anterior Guerra Civil Americana, justamente. Muitos deles se transformaram em importantes pontos turísticos, também não. Alguns são pontos turísticos, mas é o objetivo dele na época. E a letra E, entretanto, importantes cidades brasileiras originaram. Se as originaram, né? Mas o objetivo do forte era impedir os ataques. E para encerrar, a questão 10, a principal região, destino e os estados que o nordestino migraram entre os anos 1960 e 70 era qual? Vamos ver as cinco opções aí. Norte, Amazonas e Pará? Não. B, Centro-Oeste, Goiás e Mato Grosso do Sul? Também não. Letra C, Sudeste, principalmente São Paulo e Rio de Janeiro. Nós comentamos há pouco com vocês na aula passada a respeito dessa fixação principal dos nordestinos desse eixo Rio-São Paulo. Cidades que davam a boa oportunidade de vida para eles. São Paulo estava se industrializando, Rio de Janeiro, e aí eles atraíram muitos nordestinos para lá, né? A letra D está errada, porque Santa Catarina e Rio Grande do Sul foi mais ocupada pelos imigrantes europeus, italianos e alemães. E a letra E está errada, porque a Amazônia, no Amapá e Roraima, também não atraiu tantos os nordestinos. Tá bom, gente? Encerramos hoje a revisão. Eu espero que vocês façam uma boa prova, tá? Quinta-feira, dê uma estudada, assistam essa aula novamente, que dá para a gente